What's up, guys? My name is Erica. My name is Isabella. And my name is Renan, and we're here to talk about the School of Centro Cultural America and to celebrate the 20th anniversary. The best part of the school is a warm reception by the teachers and the students, and they are always with a smile on the face. E o grande diferencial do Centro Cultural América, que além deles usarem o livro, tem a sala de informática. Eles usam muitos jogos, músicas. Como na cozinha, a gente aprende a fazer receitas em inglês e assistir séries, filmes, tudo em inglês. Okay, so I think my most unforgettable moment at the school was when I came back from the United States after 1 year of an exchange program. So it was really nice to go there and see all of my friends and the teachers and tell them about my experience abroad, and they could show me new stuff that was going on in the school and in the city. So it was really fun to show them that all that I learned was really helpful to me. O inglês é muito importante na nossa vida porque além de sermos vestibulantes e prestarmos as provas, também ajuda na nossa carreira profissional, tanto nos concursos públicos quanto no nosso repertório cultural. A escola também me ajudou muito com o inglês, porque meu sonho sempre foi sair do Brasil e fazer um intercâmbio em algum país que falasse inglês. E a escola sempre me direcionou para isso. E também o inglês me deu muitas oportunidades, como oferta de trabalho. Eu já te dei aula de inglês para alunos latinos que não falavam nada de inglês. Então foi muito bom ter essa experiência com eles por causa do inglês. E quando eu tive meu intercâmbio, eu conheci gente do mundo inteiro, então eu pude conversar com gente do mundo inteiro e por isso eu usei o inglês. Então, com o suporte que a escola me deu, eu consegui me comunicar com pessoas do mundo inteiro sem dificuldade alguma. Então, nesses 20 anos da escola, eu quero desejar muito sucesso para os alunos, para os professores, para que a escola continue por mais 20, 30, 40 anos sempre. Que vocês sempre continuem sendo não só profissionais, como amigos dos alunos, sempre ajudando no que a gente precisa, e só não no inglês, como na vida. Vocês continuem sempre com essa garra de querer ensinar as pessoas e mostrar com amor o mundo lá fora, tanto para nós quanto para todos que passam por lá. Happy anniversary! Finish!